Agora, é de se prestar atenção, porque às vezes tem família, filho. E Paulo disse: crê no Senhor Jesus Cristo, será salvo. Ele não falou será eleito. Será salvo tu e tua casa. A salvação está estendida ao mundo todo. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Ora, isso fica tão claro, gente. Tão claro. Se sujeitar à palavra.